E vamos para mais um vídeo da Hora do Sofá, colegas. Hoje eu tô toda no sofá. Gente, tô passando por uma loucura de mudança de apartamento. Então, assim, eu tô no auge. Que foi, meu cão? Um minuto. A Hora do Sofá é assim, né, galera? O cachorro pede pra vir aqui no colo. É uma loucura. Mas é aquela hora que vocês sentam aqui no meu sofá, que vocês se jogam aqui no sofá comigo. Então vem todo mundo, se joga aqui no sofá, porque hoje o babado é sobre ela. Virgínia Fonseca tá causando para uma coleguinha. Eu vou contar tudo pra vocês. Mas não esquece de dar seu joinha, colegas. Ó, dá muito like. Já teve um vídeo bombástico hoje aqui no canal. Agora mais esse. Então dá muito like. Se inscreve aqui no canal se você ainda não é inscrito. Tem vídeos novos todos os dias aqui no canal. 2, 3 vídeos por dia. Então já se inscreve pra você não perder nada. E se torna membro do clubinho. Vem fazer parte do nosso clubinho do FBI Rosa. Clica aqui no botão Seja Membro. Ou no link que tá no box de informações desse vídeo. No box de descrição. Clica nesse link. E vem virar membro, que hoje tem live com os membros, tem vídeos novos para os membros todas terças e quintas, então ó, vira membro que você não vai se arrepender. Vamos falar dela, gente, que adora causar, colegas. Virgínia ama causar para um. E eu já queria falar com vocês sobre essa galera do Resende, da turma do Resende, porque, gente, eu sou muito atacada todos os dias da minha vida pelos fã-clubes da Ana Moscone, da Virgínia. Muito atacada, porque lá no meu Instagram, aliás, se você não me segue no Insta, segue lá no @dreampass. Gente, eu converso muito com vocês, eu abro meu coração, eu falo o que eu penso. Eu sou muito verdadeira, galera. Eu sou muito sincera, eu não minto para crianças. Então isso eu sempre... Parece que, sei lá, eu vou ter que fazer uma tatuagem. Eu não minto para crianças, porque não é possível, sabe? Tudo que eu falo, as pessoas questionam, acham que é mentira. Por quê? Porque as pessoas são fanáticas por esses ídolos que vocês têm. Vocês são completamente fanáticos por eles e vocês enxergam a verdade, o que é certo, o que é errado. Vocês só são fanáticos, mais nada. Eu não, gente, eu sou uma adulta. Cara, eu tô sempre de pertinho com vocês, que são crianças, adolescentes que me acompanham. E eu vejo o sofrimento de vocês com esses ídolos. Eu vejo tanto que vocês shippam um casal e que vocês torcem pra esse casal ficar junto e que vocês sofrem quando não tá junto. Gente, eu já vi criança chorando, que já me manda mensagem chorando porque Virzende terminou, e me manda mensagem desesperado achando que Virzende vai voltar por causa dos vídeos do Resende ou da Ana Moscone e do João Resende, que, meu Deus, os dois vão ficar juntos, mas aí não fica, aí vaza que a Ana tá com o Neymar, que a Ana tá com o Vilhena, que a Ana tá com o Gabriel Medina, que a Ana não sei o que, e aí choram. É disso, é sobre isso que eu tô falando. Gente, eu respeito muito o trabalho do Resende, eu acho ele um excelente profissional, de verdade. Eu acho ele muito dedicado, acho que ele cria muito entretenimento pra vocês, ele faz muitos vídeos, então eu só tenho respeito pelo trabalho do Resende. Sim, a Virgínia namorou com o Resende, sim, tiveram uma história linda, mas acabou. Só que o Resende fica usando isso de voltar com a Virgínia pra gerar, né, gente, pra dar visualização. A gente sabe disso. A Ana Moscone com essa historinha com o João Resende, gente, já rola mais de ano. E não existe isso. Se as pessoas querem estar juntas, elas vão ficar juntas. Ninguém fica mais de ano enrolando, enrolando, falando que tem ciúmes, que gosta, que não sei o quê, mas não fica junto. Gente, isso não existe. Fora que aí vaza toda hora. Ai, a Ana é apaixonada pelo João e vaza ela com o Neymar. Vaza ela com não sei quem. Com o Vilhena e com não sei quem. Então é isso que eu tô falando pra vocês. O que me deixa chateada é essa criação de relacionamento que eu acho que é desnecessária. Claro, pro Resende não é, porque ele tá ganhando muito dinheiro com isso. Mas eu acho desnecessário por vocês, porque pode machucar vocês, entendem? Eu tô pensando em vocês, colegas. Pra mim não muda em nada na minha vida se o Resende faz vídeos de relacionamentos verdadeiros, falsos. Não muda em nada. Mas eu penso em vocês e eu me preocupo com vocês. E eu vou continuar me preocupando com vocês. Dito isso, vamos falar do que tá acontecendo. Vocês lembram que eu contei aqui no canal a história de que, gente, o Zé Felipe, né, que é um cantor, ele dedicou uma música pra Virgínia, ele falou nos stories, essa música vai pra uma pessoa muito especial, pra Londrina, Virgínia, pra você. E eu falei com vocês, eu falei, gente, eu acho estranho, assim, né, falar pra uma pessoa muito especial. Porque todos os fãs de Virzende, né, que adoram me atacar, que adoram me ofender, sendo que eu não ofendo os ídolos de vocês, eu apenas tento fazer vocês enxergarem que vocês podem ser fãs, mas com calma, entender que é entretenimento, que nem tudo é vida real, só isso, gente. Vocês falaram, não, mas é porque a Virgínia tava ouvindo a música dele, então ele quis ser educado e dedicou a música pra Virgínia. Gente, pra mim, ser educado é você falar, vou dedicar essa música pra uma pessoa que gosta muito da música, Virgínia e tal. Não você falar pra uma pessoa muito especial. Mas tá bom, eu como sempre fiquei quieta, porque se eu vou contra os fãs de Virgínia, né, o que vocês querem ouvir, não
a verdade, porque vocês não querem ouvir a verdade, vocês querem acreditar no melosão. A verdade vocês não querem saber. Eu falei, tá bom, deixa eles. Aí, gente, vocês falavam muito, e a Virgínia nem segue o Zé Felipe e tal, então não tem nada a ver. Virgínia começou a seguir o Zé Felipe. Pois é. Aí depois disso, a prima da Virgínia postou um stories conversando com a Virgínia, com a música do Zé Felipe de fundo e falando sobre ele, e a Virgínia falando sobre ele e tal. Depois, logo, acho que, gente, 5 segundos depois, a prima da Virgínia se arrependeu e apagou esse stories, porque eu acho que deu BO pra Virgínia, né? E aí acho que a Virgínia falou, ó, apaga, pelo amor de Deus, porque aí, né, ia complicar a historinha que Hélio Rezende criou. Então, apagou. Agora, a mãe do Zé Felipe, sim, a mãe do Zé Felipe começou a seguir a Virgínia. Vou jogar pra vocês o print e depois a gente comenta. Joga! Mano, que babado rosa! Aí vocês vão falar, né, como eu recebi um monte de mensagem porque eu falei isso nos meus stories já. O que que tem a mãe do Zé Felipe seguir a Virgínia? Isso não quer dizer nada, gente. Desculpa, a minha mãe vai seguir um boy aleatório, X, que eu não tenho nada com o boy, que eu não tô conversando com o boy. X, a minha mãe vai seguir um boy, X. Não, a minha mãe vai seguir um boy que eu tô conversando, que tá rolando alguma coisa, que eu tenho interesse, que o boy tem interesse. Como eu falei, vocês só acreditam no que vocês querem acreditar. Eu tô aqui pra falar a verdade, vocês gostando ou não. Eu não minto pra crianças, esse não é o meu papel. Gente, me desculpem, se vocês querem ouvir mentiras, me desculpem. E todos os Instagrams de fofoca, inclusive, estão postando isso, estão postando essas coisas. Então não culpem a Dri Paz. Não, a Dri Paz não odeia o Rezende, não. A Dri Paz não odeia a Virgínia, não, a Dri Paz não odeia a Ana Moscone, a Dri Paz só fala a verdade, ok? A mãe do Zé Felipe começou a seguir a Virgínia e hoje Virgínia Fonseca recebeu flores. Vou jogar pra vocês histórias da Virgínia, depois a gente comenta. Joga! Café da manhã aqui hoje, não sei quem mandou. E aí, agora eu acabei de receber, velho, um buquê imenso. Vocês não têm noção, eu não consigo segurar de tão grande com essa carta do seu fã número 1. Gente, quem tá brincando comigo, fala, fala. Mano, eu tô chocada, rosa em Cristo. Pois é, gente, Virgínia recebeu flores. Vocês viram aí que ela falou que ela não sabia de quem era e tudo mais. E aí, muita gente falou, é do Rezende, é do Rezende, é do Rezende, é do Rezende. Tanto que vocês me mandaram muito um comentário que o Rezende deixou no Instagram, Alfinetei Tim, falando que ele tinha mandado as flores pra Virgínia. Eu vou jogar o comentário do Rezende, joga. Pois é, gente, só que vocês não entenderam que esse comentário foi uma brincadeira, foi ironia. Tanto que a Virgínia comentou embaixo que era mentira, que era brincadeira, que era ironia. Joga! Pois é, amores, não foi o Rezende que mandou essas flores pra Virgínia. Também vocês veem que na cartinha, né, das flores fala seu fã número 1. Então todo mundo ficou, quem é o fã número 1? E aí já descobrimos que não foi o Rezende. Por quê? Porque a própria Virgínia desmentiu o próprio Rezende. Babado! E aí, gente, que o Zé Felipe comentou na publicação das flores, porque a Virgínia postou uma foto segurando as flores. Vou jogar o comentário de Zé Felipe. Joga! Eu preciso desenhar pra vocês quem que mandou as flores pra Virgínia, colegas? Acho que eu não preciso, né, gente? Acho que tá mais que óbvio. O Instagram Subcelebrities também postou que foi o Zé Felipe. Venho contando essa história do Zé Felipe desde o começo pra vocês. Desde o começo eu sou xingada. Desde o começo eu sou ameaçada por crianças. Sério, né, gente? Crianças ameaçarem uma adulta é uma coisa muito triste. Mas é o que eu passo todos os dias da minha vida. É o que eu falo. Esse trabalho que eu faço, que é com muita ética, com muita verdade, eu bato no peito pra falar tanto que eu sou verdadeira, muita criança acompanha. E a criança, ela só vê o que ela quer ver. Ela não quer ver a verdade, ela quer a mentira. É por isso que a gente tem tantos youtubers aí bombando e fazendo muito sucesso com a mentira. Mas eu tô aqui pra falar a verdade. Se você tá nesse canal, você quer ouvir a verdade também. Então, galera, eu venho contar essa história pra vocês desde o começo e vocês não acreditando, como todas as histórias que eu conto aqui no canal, que vocês são fanáticos, vocês não acreditam. Eu falei primeira mão que uma Greg terminou. Fui xingada, detonada,
Greg eterna. Pois é, terminou. Quando eu falei de Valvergate, que terminou. Nunca, nunca, nunca. Pois é, terminou. Eu falei que Virgínia na Moscone tinham saído pra ir pra festinha de Neymar antes de vazar. Nunca que elas fariam isso. Pois é, fizeram. Agora essa história. Continuei falando que a Adri Paz tá mentindo. Que não tem problema. Eu venho aqui provar cada vídeo. Cada vez que eu falo a verdade. Não tem problema. Eu luto pela verdade. Fique aqui quem gosta dela. Beijo, amo muito, muito, muito vocês e fui!